volta, né? E aí? Vai novinha da favela. O ritmo é esse aqui. Senta aqui, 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 vai. Senta aqui, senta aqui, senta aqui. Mãe, tá hackeando nosso Wi-Fi. Mãe, tá hackeando mesmo. Tá bom? E aí, Didi, vamos dar uma acelerada nesse bagulho aí, mano? Isso. Gosta. Vai lá pra mamãe filmar você. Só fica doidinha. Então vem sentando. Senta aqui, vai. Essas mangas, essa antiga. Só quebrar,